Olá, meus queridos, bom dia! Sejam todos muito bem-vindos aí a mais um dia de leituras aqui no canal. Bora começar mais um dia, então. Deixa eu me ajeitar aqui na cadeira. Eu tava pensando uma coisa que eu escutei esses dias aqui, não escutei de ninguém, não. Escutei deles, né? Eles fazendo uma reflexão comigo aqui, eu entendendo isso, que é o seguinte: às vezes a gente fala muito aqui, né, sobre. Renata, eu quero atrair muito alguma coisa para minha vida, e às vezes as pessoas falam que a gente tem que agradecer aquilo que já tem, ou pro outro, não, a gente não pode agradecer aquilo que nem tem ainda, que senão você tá mandando uma mensagem complicada aí pro universo. Bom, eu sou da opinião, e aprendi desse jeito, e eu acho que eles me falaram muito isso aqui também, que o inconsciente da gente, a mente inconsciente, ela não sabe muito distinguir o real do imaginário. E aí, ainda foi usado para mim um exemplo, né, eles trazendo para mim, que é o seguinte. Quando você está assistindo um filme de terror, por exemplo, quando você está ali no auge de, né, tá assistindo as cenas, a gente nem se dá conta de que aquilo tudo é só um filme, não é uma realidade, né, uma ficção, na verdade. E que terminando o filme, a sua vida volta ao normal. Mas na hora que você está ali assistindo, vamos combinar? Não dá medo? Você jura que aquilo ali que está acontecendo? Você chega às vezes até botar a perna para cima, né, no seu sofá ali, ou se você tá no cinema, te dá aquela gastura, como se alguma coisa pudesse vir por debaixo das cadeiras ali e pegar as suas pernas, ou alguém chega e coloca a mão, ou aquilo vai acontecer ali com você, de tanto que a gente está dentro dali, né? Então a gente acredita que naquele momento aquilo ali é real e dá o medo. Por outro lado, se você assiste também um filme ou alguma coisa que é muito triste, quando você vê, você tá chorando junto, né? Eu, pelo menos, choro junto e embarco naquela emoção ali. Para vocês verem que, às vezes, a gente não consegue distinguir o real do imaginário, a gente embarca naquela emoção. Então, joga para dentro de você aí essa energia de que a coisa já aconteceu, que você já realizou, seja grato pelas coisas maravilhosas que você quer alcançar aí na sua vida, né? Que podem ser coisas materiais, uma casa, um carro, uma viagem, ou um sentimento, um amor, uma coisa assim que você quer viver na sua vida, né? Então, eu acreditei muito nisso quando me foi passado isso, e desde então eu tenho seguido isso. Então, lembra disso quando você começar a pensar: ah, meu Deus, mas eu ainda não tenho isso, mas como é que eu vou agradecer uma coisa que eu já não tenho? Embarca nessa emoção, tá? Agradece aquilo que você já tem, como se aquilo já tivesse na sua vida mesmo. E muito cuidado com aquilo que você pensa também, que se você começar, aí é aquilo que eu falo todo dia, a pensar em uma energia, uma vibração mais baixa. O universo não entende frases. Não adianta você escrever e mandar para o universo um bilhetinho. Ele vai entender vibração, padrão energético. É como você vai estar. Tanto que se você acordou aí num dia mais triste, né? A tendência que você tem é que o dia inteiro tá assim e as coisas vão fluindo, porque você vai atraindo aquele padrão vibratório também. Se você acordou sentindo assim hoje, vamos embora mudar isso? Respira fundo, agradece, começa a pensar em todas as bênçãos que você já tem, em tudo aquilo que você já conseguiu transmutar ao longo da sua vida, todos os obstáculos que você conseguiu vencer, e pensa que, por enquanto, você está desse jeito, mas que está entrando uma fase muito melhor, uma roda da fortuna, um sol chegando na sua vida, a carta do mundo trazendo aí um tanto de realização. E o que eu senti hoje também foi uma energia de justiça. Pois é. Para alguns de vocês aí, foi feito um tanto, nem que foi feito, fica parecendo trabalho, né? Eu não gosto muito dessa expressão, não. A vida trouxe para você uma série de dificuldades aí. E sei lá, para alguns aí, o tapete foi puxado no trabalho, na vida amorosa, mas a justiça vem, vem que vem, vem com força, vem sem dó nem piedade. Para quem não fez coisa legal com você, né? Vem sem dó nem piedade. Mas para você a justiça vem de uma forma linda, vem trazendo aquilo que você esperou, né? E também falar com muitos de vocês aí que às vezes colocam aí nos comentários, né? Ah, Rei, mas eu tô esperando há tanto tempo, essa coisa não flui, nada vem para minha mão, nananã. Bora mudar o discurso. Mas de qualquer maneira, para aqueles que falam que é sempre a mesma lenga-lenga, o mesmo blá blá blá, tô para dizer para vocês aqui que tem, para cada um que vem trazendo isso, tem mais três que trazem depoimentos positivos para mim, sabe? Então, com isso, eu tô sendo arrogante de falar assim: azar o seu se as coisas não acontecem para você, né? O que eu tô falando aqui funciona? Não, longe de mim, não tô nesse perfil de jeito nenhum. Ao contrário, é para te dizer que bom que você tá aqui e que se a coisa ainda não aconteceu para você, tem acontecido para as outras três. Então, por que que não pode mudar pro seu lado? Vão pensar positivo, vão acreditar que isso vem para você também. Você é tão filho de Deus quanto qualquer um dos outros aqui,
né? Se as coisas não fluíram, tem às vezes alguma energia, as pessoas com quem você anda convivendo, o tipo de trabalho que você está fazendo que não ressoa com aquilo que você veio fazer, uma questão de saúde que está complicando, uma falta de grana, tá, até aí tudo bem, tem um tanto de coisa que atrapalha, mas vamos tentar mudar isso? Você é tão capaz como qualquer outra pessoa de realizar. Talvez essas outras três acreditaram mais que isso vinha para o caminho delas e a coisa fluiu. Então eu te convido a acreditar também que a coisa pode mudar para o seu lado, tá bom? Bora então começar? Falei pra caramba, né? Deixa eu ver aqui o que é que vem. Eu quero um tarô e nós vamos de tarô das bruxas. Bora de realizar alguma coisa aí. O que, que será que vem para vocês como conselho geral? Já pulou, muito obrigada. A carta do Papa, o Hierofante. Tem uma série de coisas aí na sua vida que vieram como ensinamento. Tá vendo que essa professora de yoga tá aqui e os dois alunos estão bem aqui na frente? Os alunos somos nós, né? A vida tá ensinando pra gente uma série de coisas. Muitas das coisas que estão acontecendo na sua vida aí vêm como experiência, vêm como coisas que você tinha que passar ou para uma outra corrente aí que acredita, e eu tô nela, né? A gente, de uma certa forma, escolheu vir para esse plano, para essa vida, para viver esse momento ao lado dessas pessoas que estão ao nosso lado, porque a gente tinha aprendizado com essas pessoas, com esses familiares, com esses amores, né? A gente tinha que viver essas histórias todas, mas, no final das contas, isso vai fazer com que a gente evolua, entenda, saia dessa situação que a gente está, vença os nossos karmas, transforme em dharmas, da maneira que vocês quiserem, tá? Então, existe um processo de transformação e de aprendizado. O Papa também fala de você seguir as regras, que tudo para você tem que ser dentro da moral, das regras ali, da questão da ética. E é assim mesmo. E a coisa vai funcionar. Você não precisa se desvirtuar, desvincular e daquilo que você acredita que é o correto para que aquilo venha para o seu caminho. Ainda que tenham sacaneado com você, como eu falei que tem uma energia da justiça aqui que chega, né? Ainda que isso tenha vindo para o seu caminho, acredite que tem uma força muito mais alta, muito mais poderosa, né? A força divina aí atuando para que você alcance aquilo que você quer. O Papa, numa outra abordagem, falando agora de amor, fala de casamento. Então, para muitos de vocês aí, essa questão de justiça está ligada a um casamento. Ou o seu casamento foi desfeito e essa pessoa foi embora, e uma justiça vai ser feita agora, e essa pessoa vai reconhecer que não agiu da melhor forma. Se você entender que ainda existe possibilidade de um perdão, ok, essa pessoa pode voltar para o seu caminho, tá? Ou então não é um casamento, era um relacionamento apenas, um namoro, um noivado, e essa pessoa saiu da sua vida, foi feita alguma coisa, a justiça agora vai ser feita, e essa pessoa volta para o seu caminho e até mesmo te pede em casamento, tá? Então alguém virou as costas para você em algum momento, mas agora retorna. Ou você precisou virar as costas para alguém. Eu tô na energia do oito de copas aqui, tá? Porque veio a energia do oito aqui para mim. Mas aí volta isso pro seu caminho. E para alguns tem até uma energia de um casamento, de uma estabilidade, de alguma coisa acontecendo. De um pedido de casamento chegando para alguns de vocês. Beleza? Deixa eu começar aqui. Já que a gente tá falando de um final de ciclo, eu vou tirar 10 cartas então desse aqui. Mas aqui tá dizendo que sim, você pode e deve fazer planos aí pra sua vida, tá? Que aquilo que você espera tá perto de acontecer aí, já que a gente tá pensando em termos da carta da justiça, tá? Então vamos lá, dá pra você ver aqui? Dá, né? Vamos tirar 10 aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, aqui tá falando do número 11, que podiam até ser 11, mas a 11ª eu vou considerar essa e faça planos aqui, que veio no fundo do baralho. Mas de repente para alguns aí, se quiserem procurar a energia do 11, eu sei que muitos de vocês veem demais o 11, o 111, o 1111, não é? Talvez até hoje vão ver com mais frequência ainda, a energia do 11 também tá presente. E aí a 11ª carta então foi essa do faça planos. Mas vamos lá então, conte as suas bênçãos, foca no sucesso, fale, põe para fora aí, não guarda nada não. O falar, inclusive, é um processo de cura. Esteja aberto para o amor. Ó, veio o casamento aqui. Olhe para as estrelas ou procure as estrelas. É muito uma vibe de olha mais para cima, sabe? Olha para o alto. Não foca muito só nesse mundinho aqui não, né? E nem olha para baixo, tipo as coisas que não deram certo estão lá embaixo, no fundo do poço. Não!
É olhar para cima mesmo, buscar as estrelas e ver que a coisa vem para o seu caminho. Não lamente as suas perdas. Vá atrás dos seus sonhos. Confie no plano divino. Diga não. E seja verdadeiro com você mesmo. Tá dando pra ver tudo aí? Tá, né? Mas tá virado pra mim. Hoje eu tô tentando falar um pouquinho mais alto. Coloquei o tripé também um pouco mais próximo pra gente ver se melhora a situação aí, já que eu não tô com meu microfoninho ainda. Não comprei. Vocês aguentam as pontas aí que eu vou comprar. Eu queria já ter comprado por esses dias, mas estamos numa onda de dengue aqui na minha casa. E aí eu estou me revezando entre trabalhar e cuidar dos meus doentinhos aqui. Bom, contar as suas bênçãos veio pra mim muito numa energia do seguinte, tá? Você tá numa energia de, poxa, as coisas não fluíram, Renata. Você mesmo tá vendo aí que a justiça vai ser feita, então você já entendeu que teve alguma coisa aqui que não fluiu legal, tomei uma rasteira no trabalho, fui mandada embora, ficaram de me dar um projeto aí pra eu administrar, era pra ter chegado uma encomenda grande pra mim, a coisa não fluiu, o dinheiro que era pra ter entrado não entrou. Veio uma reviravolta na minha vida com despesas extras. Cada um vai entender, né, aquilo que está passando aí. Tem também uma questão amorosa de uma perda muito grande para vocês aí. Ou perda também de vida, porque também alguém aí perdeu uma pessoa, né, perdeu... Gente, eu vou botar a perna para cima. Vou ficar igual criança hoje, falando com vocês aqui de igual para igual. Vocês não reparam, não. Tô nessa vibe hoje. Bom, aí, aqui tá dizendo, olha, ao invés de você... reclamar das coisas que você está passando, por que você não foca em contar suas bênçãos? Porque para cada coisa ruim que você passou, tem 3 boas que você ganhou. Com certeza. Você teve algum livramento aí, né? Para aquilo aqui de ruim que aconteceu, você teve um livramento sem você se dar conta. Porque os seus anjos estão ao seu redor, estão te defendendo. Você teve outras tantas coisas chegando aqui, um amigo que te estendeu a mão, sabe? Você não estava esperando que chegasse algum valor, você acabou pagando, não tudo, mas uma parte de uma não é uma dívida, um boleto, uma coisa que você tinha ali, né? Então eu sinto que tem isso aí no caminho também. Então ao invés de você focar, e aí me veio aqui que eles estão me soprando, foi exatamente o que você falou no início, para cada um que reclama que a coisa não fluiu para ele, tem mais 3 pessoas que te dão um feedback lá nos comentários do canal ou quando eu faço as leituras individuais que me falam, nossa, as coisas estão fluindo. Renata, é exatamente isso que você acabou de falar. Agora eu tô fazendo alguma previsão aqui ou eu tô, sabe? Não, eu tô só mostrando que aquilo ali pode acontecer, que as cartas estão trazendo e essas pessoas tomaram posse, mudaram a energia delas, foram atrás de outras coisas, fizeram processos de cura e a coisa aconteceu. E foi exatamente, eu falei de 1 para 3 aqui, é exatamente isso. Para cada uma coisa ruim que não funcionou, tem 3 que você às vezes nem se deu conta dessas coisas tão boas que aconteceram para você aí, né? Então é mais ou menos isso. Tá vindo também a energia de alguém que deixou de usar o carro e o carro depois acabou dando um problema. Então isso é uma bênção também. Você naquele momento não usou o carro, atrasou, teve que pegar um Uber, foi de outra forma ou foi de carona, mas surgiu alguém para te levar. Tem isso. Conta as suas bênçãos aí. Tá? Então, conte as suas bênçãos e entenda que a espiritualidade está agindo na sua vida e foca no sucesso. Veio também o falar, né? Coloque para fora, fale aí aquilo que você quer. Tem quantos sapos que você anda engolindo aí nos últimos tempos? Não é, lógico que você não vai sair brigando com Deus e todo mundo, com seu vizinho, com seu chefe, com a sua mãe, com todo mundo, não. É o falar para se posicionar. Você precisa colocar aquilo que você quer, estabelecer alguns limites, falar, não, peraí, não é desse jeito não, você tá achando que você quer a casa da mãe Joana? Não é não, tá? E ser, com isso, você falando, você acaba sendo verdadeira com você mesmo. Aqui também tá dizendo dizer não, a partir do momento que você fala, você também tá dizendo não para uma série de pessoas aí, né? E talvez precise desse limite também de você estabelecer uma demarcação e falar, olha, até aqui eu vou, a partir daqui eu não faço. Ah, é uma questão de trabalho, Renata. Eu tenho feito coisas extremamente fora daquilo que eu fui contratada e eu sinto que se eu não fizer, eu não tô agradando. Cuidado. Às vezes a gente é boa demais e passa por boba. Porque as pessoas já perceberam que a gente vai fazer mesmo, então as pessoas se encostam, ainda mais em energia de trabalho, e vão pedindo cada vez mais e fazendo, e meio que julgando uma energia de que, não, pois é, porque se não fizer, já viu, né? Tá todo mundo rodando, a empresa tá mandando tanta gente embora, não, não entra nessa vibe de perder se você não fizer, não, tá?
Esse olhar para o alto, buscar pelas estrelas aí, é entender que muitas coisas ainda não estão visíveis para você, como se tivesse um véuzinho tampando, mas elas estão sendo programadas e elas virão como bênçãos para a sua vida, né? Então, conte as suas bênçãos e veio também de não lamentar as suas perdas. Aquilo que eu falei também no início. Não lamente porque, para muitos de vocês aí, está sendo dado livramento em relação a pessoas, em relação a situações, tá? A coisas que não, contratos que não foram fechados, compra e vendas que não foram finalizadas, isso foi livramento para você. Mas veio mais uma vez, confie num plano divino, mas segue atrás dos seus sonhos, não abra mão, tá? É para você persistir, focar no sucesso aí, né? Seja verdadeiro com você mesmo, como eu falei, diga não para algumas coisas aí, e veio também, esteja aberto para um amor. Aí é uma carta isolada para um grupo específico de pessoas que veio aqui atrás dessa resposta. Será que essa justiça vai ser feita também em relação à vida amorosa? Vai. A gente viu que até mesmo um pedido de casamento pode ser feito aí para você, tá? Então, bom, num primeiro momento, esse baralho trouxe isso aqui para você. Mas a gente vai tirar mais cartas. Eu vou para baralho cigano agora. Nós vamos nesse aqui. Vamos ver o que que vem para vocês. Tá até de cabeça para baixo. Tem a carta do coração, numa metade, na outra metade, alguém que pode estar te stalkeando aí, tá? Pode estar de olho em você já. Ou alguém que vai chegar na sua vida, ou seja, alguém novo, ou alguém que vai voltar para sua vida. Alguém aí de uma energia de reconciliação. Se a gente viu que a energia é de uma justiça que vai ser feita, e o Papa fala até de um pedido de casamento. Ai, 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 hein? Ai, ai, ai. Estejam prontos aí. Carta dos peixes, trazendo prosperidade. Tá tudo de cabeça para baixo. Será que a sua vida vai virar de ponta cabeça aí com o que vai chegar? Acredito que sim. Tem alguém com saudade. Tem uma energia de conversa aqui. Tem até de discussão, né, ó. Se essa passarinha aqui não tá num BO danado com esse passarinho aqui, numa DR, para alguns aqui é uma energia de um quarteto, ó, dois casais de passarinhos, né? Você pode estar envolvida nisso, né? Nessa energia de... Ela tinha que pular, né? Olha, coração. Mas não necessariamente, se você não tá vivendo um quarteto aí, não tem problema, tá? Só tem uma energia de discussão ali, mas a gente vai falar mais dessa carta. Aguenta as pontas aí. Gente, esses últimos dias eu não tô fazendo tiragem com montinhos, porque eles não estão me orientando assim. Na hora que eu venho para tirar, normalmente vocês sabem que eu pego separadores quando é, né? Não tá vindo energia. Então, vocês desculpa, não é porque eu quero fazer desse jeito, não. Eu sei que tem um grupo aí que adora montinho, mas não tá vindo, né? O que eu vou fazer? Sinal que você tem que ouvir a mensagem, né? Sem ter que escolher. Tem aí uma carta do envelope, trazendo um convite para vocês. Alguém também com uma energia de sonhos, ligada a passado, saudade também, como essa lua me trouxe essa energia. Vamos, o que mais aqui? Ah, ó, eu vou tirar 10. Eu tirei 10 naquele amarelo. Aqui também tem 10. Não, não são essas. Não são. Pode até ser que tem alguém fechando um ciclo aí. Isso eu não vou descartar, não. Eita! Olha aqui, gente! O que eu falei do casamento lá no início? Eita, lá, lá, hein? Tá ruim, não. Tá ruim, não. Mas não é só casamento. A gente já conhece a carta da aliança, né? E se a gente tá falando que a justiça vai ser feita sem dó nem piedade aí pra alguns, né? Pode ser uma parceria de trabalho também, porque a aliança fala disso, né? De uma sociedade, de uma parceria de trabalho. Livro. Tá. Vamos lá, tem a montanha aqui no fim. Então, eu acabei tirando 10 aqui, como eu tinha feito com esse baralho aqui logo no início. O 10 por si só traz uma energia de um fim de um ciclo, você começando uma nova fase, e essa fase com essa justiça que vai ser feita, com as coisas entrando em ordem aqui, né? O Papa trazendo essa energia de ordem, de moral, das coisas fluírem. Ah, pois é, estão falando aqui também. Essa questão da justiça passa muito por isso. Como para muitos aí, o que foi feito com vocês não foi legal, foi debaixo dos panos, foi trairagem, foi puxada de tapete, seja no trabalho ou no amor, a questão da ordem volta
aqui, tá? Porque aqui o Papa fala de tudo muito certinho, de seguir as regras, né? De não sair fora. Então isso vem, agora a coisa volta pro trilho, volta pro trilho, volta pra sua mão. Então vamos lá. Carta dos Peixes, se era uma energia de um dinheiro que vai chegar para você, né, o que ia chegar, mas agora a coisa vem, ele volta para suas mãos. Se é uma promoção, volta para suas mãos. Se é uma proposta de trabalho, volta para suas mãos. Aqui é a parceria de trabalho. Tem dinheiro com uma nova sociedade surgindo. Então, se para os próximos dias ou semanas você receber a proposta de alguém aí, né, de alguém que você gosta, que você confia, pode ir, tá? Pode ir sem medo, porque aqui tá trazendo essa energia de um novo início, né, de uma proposta aí, de uma assinatura de contrato, você fechando um acordo com alguém aí. As flores também e os lírios falam disso, de harmonia, da coisa fluir, da coisa entrar no equilíbrio. Então, ela veio aqui bem bacana, tá bom? Então, não se preocupe. O único conselho da carta para vocês é que o livro sempre fala, cuidado, não sai falando tudo para ninguém, não, para até para evitar que você seja puxado tapete aí de novo, né? Que aquilo que não, que ninguém vê, ninguém sabe, ninguém estraga. Então, deixa para contar quando a coisa estiver efetivada. Assinou o contrato, bateu o martelo, aí você pode falar, tá? Porque tem muita gente de olho nessa história. Então, o conselho é para você segurar as pontas. Ainda na energia do trabalho, caso essa parceria, essa justiça chegue com relação a isso, com esse dinheiro aqui, vão pintar convites para vocês aí. Como eu falei, né? Um convite de uma... Ah, você não quer trabalhar com a gente? Você não quer desenvolver essa parceria com a gente? Quem sabe a gente monta alguma coisa juntos? É muito isso. Vamos desenvolver um projeto juntos, né? Para alguns aí que tem uma página na rede vizinha, aí tá trazendo essa energia de você fechar esse acordo aí. Para quem for da questão do coração, é uma energia de amor. Como eu falei, tem uma aliança, uma parceria, alguém pode pedir vocês em casamento. Tem alguém que já virou as costas para vocês em um passado aí recente. Ou você precisou virar as costas para essa pessoa, porque o coração fala... Perdão, a lua fala, oito de copas, né? De ou você ter virado as costas para alguém ou alguma situação, você se viu obrigada a fazer isso, ou alguém virou para você aí. Mas essa pessoa tá com saudade. Tá vibrando nessa energia de, ai meu Deus, o que, que eu fui fazer, sabe? Onde eu tô agora não tá fluindo, né? E aí a justiça volta mesmo sem dó nem piedade pra você. E aí essa pessoa pode te procurar aí, né, pra conversar, pra esclarecer essas coisas. E essa pessoa também tá vibrando numa energia de, como eu falei, da saudade, mas presa a uma coisa de passado aí, sabe? Pra alguns aí tem uma energia mesmo de alguém que afastou de você, que já teve uma história com você, mas que não desgruda, não deixa de pensar em você, não. Essa pessoa tá sofrendo, né? Ela pode estar arrependida da escolha que fez e, como eu sempre falo, se você vai querer ou não, é outra história. As cartas estão trazendo que ela ainda tá na sua energia e para muitos aí ela vem para te pedir em casamento, sim, tá? Ai, ai, ai. Se tem outra pessoa lá na história, né, com seu criatura aí, ela vai ver que é ela que tá brigando. Ha! Porque ele já tá estranho com ela lá, entendeu? Tipo, não deu certo, não. Eu vou voltar pra minha criaturinha lá. É isso. E tem, claro, como eu falei, também uma energia de grana bem forte. Uma justiça sendo feita e esse dinheiro vindo parar na sua vida aí, nas suas mãos. Tá? O que mais que eu vou tirar aqui? Deixa eu sentir a energia. Oráculo das intenções. Estão pedindo aqui, mas aqui são só três cartas. Ok, uma já tá aqui. Duas, três, já estão. Bom, vocês vieram com a carta da sensibilidade ligada à energia da água aqui, da água, e duas cartas ligadas ao fogo, a carta da força e a carta da flexibilidade. A carta da força me trouxe a energia do 8, que é a carta da força no tarô, isso aqui é só um oráculo, mas trouxe a carta da força. E o que, que a carta da força fala? Que não é com força física que vocês vão resolver nada, não é assim que a gente aprende? Você precisa trabalhar o seu emocional, o seu interno, a sua ansiedade, a sua impaciência, o seu medo, a sua escassez, a sua energia de não merecimento, tudo isso está aqui. E aqui fala que essa situação que você está vivendo nesse momento e que você trouxe à mesa precisa de um empenho maior
da sua parte ou do todo, né, para que ela se concretize. Então, mas está pedindo que você coloque mais força, mais foco, mais empenho para direcionar isso na direção que você quer. Meio que aguenta mais um bocadinho que isso está chegando, que essa justiça vai ser feita para você. Então, aqui está trazendo isso. Ao mesmo tempo, veio a carta da flexibilidade, é a carta da salamandra, e está pedindo que você, nesse momento, esteja flexível, esteja aberto. Olha, eu estou esperando, pode me mandar alguma coisa. Eu não vou estar assim, e eu não vou tentar controlar a situação, não. Esteja flexível com situações que, por enquanto, só por enquanto, ainda não podem ser mudadas, né, tão de imediato. Liberta a sua mente e perceba que o universo vai te apresentar outras alternativas aí. Às vezes você está tão focado em ver só isso aqui, que se você fizer isso aqui, você começa a olhar para os lados e vai ver que tem outras pessoas, outras alternativas, outras situações e que vão te ajudar. Há pessoas que podem te estender a mão, outras possibilidades de trabalho, que aquilo não era tão da maneira como você pensava que era. Isso também é a energia da lua, tá? E aí veio a carta da sensibilidade, que querendo ou não é uma baita lua aqui também, né? E tá dizendo, olha, primeiro de tudo, reconheça a natureza das suas emoções nesse momento. Por que que você tá tão presa com mágoas, com ressentimentos, com aquilo que te fizeram? Eu já não disse que a justiça vai ser feita? Vai ser feita. Então, liberte-se de situações, né? E de pessoas que ainda te trazem instabilidade emocional e faça como a água. O que que a água faz? Ela tá vindo por aqui. Tem uma pedra aqui, ela não bate na pedra? Ela vai batendo, mas ao mesmo tempo que ela bate, ela já vai escorrendo para o lado, ela vai buscando outros caminhos. Então a pedra, a água, ela não fica presa naquilo ali. Ela procura novos caminhos, né? E vai achando um novo espaço para ela. Então nesse momento esteja flexível, seja forte, aguente mais um pouco, essa situação vai mudar para o seu caminho. Entenda a natureza das suas emoções, não fica guardando mágoa e ressentimento, que isso não vai te levar a lugar nenhum. Se você estiver aberto, você vai conseguir enxergar com mais clareza aquilo que a espiritualidade está te trazendo e os novos caminhos que ela está te propondo, tá? Me veio também muito claro aqui a carta da estrela, que é quando a mulher, né, lá na representação do tarô, ela esvazia os dois jarros, porque se aquela água estiver parada ali, né, água parada só traz dengue, né, já que a gente começou falando de dengue no início aqui, mas adoece, sabe? É uma coisa que não acrescenta, não agrega. E se o seu pote estiver cheio de água, ou de mágoas, ou de ressentimentos, entenda como quiser aí, como que vai chegar o novo na sua vida? Então você tem que estar aberto, tem que estar flexível, tem que desviar dessas questões, soltar essas mágoas, esses ressentimentos e permanecer forte. Porque aquilo que é seu está vindo no seu caminho. Lembra aqui que eu falei que tem até um pedido de casamento para alguns, mas tem uma nova parceria de trabalho que você veio com a aliança, né? Então tem uma energia muito boa chegando, essa justiça vai ser feita. Eu não acho que ela vai doer em você, não, né? Não é aquele doa quem doer, não. Ela vai, a justiça vem, sem dó nem piedade, mas para quem fez coisas com você. Para você só vem a energia do lucro agora, daquilo que você semeou, plantou, cuidou, agora é hora da sua colheita. Pode ter certeza disso, tá bom? Se você curtiu, gostou, então deixa o seu like pra mim, comenta pra eu saber como que isso repercutiu aí na sua vida, no seu dia de hoje. Compartilha o vídeo com os amigos. Aliás, eu ia propor isso pra vocês. O vídeo, de novo, parou de circular, né? Vai entender esse algoritmo do YouTube aí, que a gente não sabe como é que funciona. Mas a partir do momento que ele não encaminha os vídeos pra novas pessoas, ninguém recebe. Tem um tanto de inscrito falando que bom que você voltou. Poxa, até que enfim chegou o vídeo seu. Como assim? Eu tô aqui todo dia. E é isso, é porque não tá circulando. Então, se cada um de vocês puder compartilhar o vídeo para um amigo, talvez alguém que você nunca mandou, eu tenho certeza que ele volta a seguir e vai acabar chegando em novas pessoas. Bora? Desafio feito? É uma forma de vocês me ajudarem e vai ser o que eu preciso nesse momento para o vídeo voltar, então, a circular. Beijo grande no coração, eu vejo vocês em breve. Amanhã eu tô aqui de novo esperando por vocês, claro. Tchau, tchau, CDA. Fiquem com Deus aí.